Começando mais vídeos aí no canal. Vocês virem no começo aí, né, mano? A gente montando a nova bikezona aí, certo, rapaziada? Ontem eu fui pro shopping em Teresina. E, mano, eu andando lá no shopping, né, dando um rolê, achei essa bike aí, tava de promoção. E acabei que comprei, rapaziada, só pra gravar uns conteúdos diferenciados aqui no canal. Esse carro passou aí. Então, tropa, a bike tá montada e vou estar mostrando pra vocês a nova bikezona aí do canal, tá, rapaziada? Clica no like para bater a meta de 1000 likes, porque essa bike aqui eu já coloquei um freio hidráulico nela, top, tá, não, tio? Bora! E vamos tentar mandar um negativo, rapar a mão no chão. Tentar aprender, né, tropa? Porque o freio é louco demais. Tá só acertando ainda o disco, mas agora não. Então, rapaziada, deixa muito like, meta de 1000 likes. E deixa aí nos comentários vocês, mano, já comparou alguma vez essa bike aqui. Então, essa daí, ó. Onde o foi? Como é que o Maru vai? Essa é a bikezona aí, mano, que eu comprei. Achei top, tava lá, né, na loja. E é a Drop X. Drop free. Não que era Free Fire, não é que eu vi, ó. Free Raid. Sei lá o que já achei isso. Ó, Free Raid, cabaço. Bancozinho GTS. Aí tem que mudar, botar aquele lá, banco, botar mais. Botar um DDKzinho aí. Porque eu fui tentar e mandar aquele. Eu quero deixar ela estilo mesmo, tá ali, aquelas bikes de grau, né? E ela é boa, tropa. E as peças dela cabem na Gils. Se eu trocar o quadro, tá, se quiser bom. Botar uma Gilzinha. Aí, o guidãozinho, ó. Vai botar aqui. Vai botar aquele chifre de book mesmo. Aí, ó. Os passadores dela é assim, tropa, ó. Tá vendo o passador aqui? Aí aqui, esse lado de cá, eu tive que tirar o passador, porque, ó, a gente colocou o freio hidráulico, né? E coloquei esse passadorzinho aqui, por enquanto, lá pra marcha traseira. Tem marcha aí, tropa. Marchazinha. Entendeu, tropa? Tem marcha aqui também no meio, ó. É quenda. Coloquei 2 quendas novo, como vocês viram. E essa aqui é a mais zera. Que... 0 km essa aqui. Só sair de casa e vir pra cá. Primeiros rolezão? Capa do vídeo. Vou dar só uma volta nela aqui. Capa do vídeo. Rapaziadinha, vamos dar o primeiro rolezinho nela aí. Apesar que eu já andei. Mas aqui, primeiras impressões nela aqui, mano. Essa cela aqui não é muito boa não, viu? É, a cela aqui é mais ou menos. A gente vai colocar um bancozinho mais assentado, maiorzinho, entendeu? E já deixei nos comentários qual banco vocês me indicam pra mim estar lançando aqui na nossa bikezinha do grau. Bike do grau, na receita dela. Nossa Drop X. Só pode passar aí mais volta. Vai parar. Aí, rapaziada, agora a gente vai dar o primeiro grauzinho nela aqui, né? Só um rolezinho mesmo. Vai ser top, hein? Os graus. Oi. Ele tá mandando um grauzinho aqui, só um grauzinho de leve. Descendo, descendo. Boa? Show, acabou demais. Ah, não, não, não. Rapaz, mano. Negócio gravou. Mano, se é boa, se tu andou. Vixe. Oxe. Aquela sopadinha de leve. Só no embalo, hein? Ah, porra, viado! O freio aqui é louco, tá ligado, rapaziada? Então vai lá, tu dá um grauzinho. Um rolé e um grau só. Não vai mandar negativo, não. Mandar um negativo aí. O freio tá sentando ainda, filho. É, eu tô... Caiu da agorinha aqui, ó. Olha. Mandou negativo, o pneu é novo, deslizou, ó. Chega, piou, picou as caixas no chão. Não mande, não. Joga a besta tacando na calçada. Bora ver. Normal mesmo. Não, não! A outra falou, uma dela tá aqui. Não, não adianta, não. Eu vou tomar, louco. É doido ele, viu? Hã? É. Quem sabe? Marcelo! Freio não deixa, não. Tá bom? Então já deixa nos comentários aí, tropa. Qual o banco pra gente colocar nela? Aquele banquinho é muito curto, mano.
Tá não, aqui? Fininho, velho, é feio. Vai, grau. Ah, não vem mais não. Vai, tá. Vixe, é sua. Ah, é, viciado. Vou pegar uma bike pra devolver dois homens. Normal, doido, visto fano. Arrastar o pé. Ah, vou mandar negativo não, Lázaro. Olha, agora o freio agora tá travando. Aqui dele foi massa, ó. Aí, rapaziada, é o Marquinhos, ó. Primeiro grau do Marquinhos aí, bora ver se ele manda. Ah, a bike é boa, né, filho? Manda sim. Ó, ó, só com o dedo, Marquinhos. Só com dois, não vai. Só com o dedo? Essa aqui, só com o dedinho. Toma, toma, toma. Ó, foi embora, Marquinhos. É boa, viado. Não gravei, caiu, tropa. Ó, viu, Marquinhos, tropa. Só na roda. Vai, Marquinhos. Mandar um quebra-galho. Ó. Eita, porra. Deixa eu mandar uns aí agora. Quebrão. Aí, minha tropa, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, tá, minha tropa? Deixa muito like, bora bater a meta de 1000 likes. Vou trazer muito vídeo com essa bike aqui no canal, tá bom? E com certeza com as outras também, tá? As outras não vão ficar de fora, não. Então deixa o like, se inscreve no canal, deixa o comentário aí, tá bom? Das peças que eu posso estar comprando aí pra ela, rapaziada, que eu quero colocar umas pecinhas top e deixar ela sensacional, tá bom? Bike muito top, recomendo aí pra quem quiser comprar, se tá na dúvida. Show de bola. Então é nóis. Tamo junto e até o próximo vídeo, rapaziada. 1000 likes, vídeo todo dia. Fechou? É nóis.